Blue Kit 30 anos. Inovação, satisfação e comprometimento transformam essa história. 1989 foi o início de tudo. De Blumenau para milhares de lares em todo o Brasil. Neste ano, apresentamos um produto que simplificava a vida de quem precisava reformar banheiros sem a dor de cabeça de quebrar paredes. Muito mais que um conversor de registros, uma inovação que permitia mudar o acabamento instalado no registro do chuveiro, aumentando assim o poder de escolha do consumidor. Mostramos nossa força, revolucionamos o mercado, nos tornando referência nacional em soluções hidráulicas. Com o sucesso do kit conversor, continuamos com nossa missão de especialista no segmento. Na primeira década, patenteamos e desenvolvemos uma série de produtos como o kit fácil salva-registro. Neste período, ao analisarmos o mercado de reparos, oportunidades foram identificadas e outros produtos lançados. No ano 2000, já em uma nova unidade, reafirmamos nosso DNA pioneiro com a fabricação do sifão tubo extensivo, peça até então importada. Em 2011, começamos a produzir os sistemas de descarga. Pesquisa, desenvolvimento e muita inovação nos tornaram a indústria com a mais completa linha de reparos do país. Foi um grande crescimento produtivo, abraçado pelas nossas unidades metalúrgica e plásticos. Hoje temos mais de 4 mil itens no portfólio. Sifões, sistemas de descarga, válvulas de escoamento, duchas higiênicas, reparos para registros e torneiras, conversores, prolongadores e acabamentos de registro, mecanismos para caixa acoplada e reparos de válvula de descarga de parede, ligações flexíveis, anéis de vedação, acessórios para gás, linha de conexões para água e filtros e torneiras. Produtos que passam por rigorosos testes de qualidade. Controles que certificam nossa eficácia, desempenho e durabilidade. Atributos que nos fizeram ser admirados pelos nossos consumidores. Porém, em 2015, a superação também passou a fazer parte da nossa história. Um grande incêndio devastou nossa matriz. Perdas, tristeza. Mas o que pareceu ser o fim, virou um recomeço. E nesse recomeço, renascemos. Modernizamos unidades, renovamos processos, revitalizamos nossa sede e continuamos determinados. Inauguramos um centro de distribuição, aumentamos a equipe de vendas e alcançamos a marca de 2 bilhões de peças produzidas. Hoje, empregamos diretamente mais de 750 colaboradores. Oferecemos treinamento sobre nossos produtos, capacitamos toda a equipe de vendas e promovemos o relacionamento com clientes e instaladores hidráulicos. E fomos ainda mais longe. Chegamos no Uruguai, Argentina, Paraguai, Equador, Panamá e Estados Unidos, revelando nossa maturidade e nossa vocação para grandes desafios. Seguimos em busca de novas tecnologias, investindo no desenvolvimento sustentável da nossa comunidade e na preservação do meio ambiente. Implantamos em uma de nossas unidades o sistema de energia solar fotovoltaica. Valorizando o potencial dos nossos colaboradores, consolidamos nossos propósitos, com orgulho de ser uma empresa genuinamente brasileira, entregando soluções inovadoras e inteligentes para o mercado. Somos a Blue Kit, que evolui, se supera e se transforma todos os dias. Blue Kit, o lado inteligente da hidráulica.